Pascotto, presidente da Cannes. Luiz Pascotto, presidente da Cannes Brasil, está recebendo a imprensa hoje para uma conversa sobre perspectivas daqui para frente, Fenatran e alguns dos planos da empresa para os próximos anos. Vamos começar com ele perguntando sobre seu futuro. A Cannes está se desdobrando também para desenvolvimentos na área elétrica, na área a gás. O que é que pode ser esperado em termos de Brasil? Na Europa a gente já sabe que tem uma tendência de chegar até a proibir já, datar a proibição da produção de motores a combustão. O que é que isso pode refletir sobre o Brasil? Bom, Roberto, primeiro obrigado pela presença do nosso encontro. Você falou bem, a Cannes esse ano completa 100 anos e a Cannes nesses 100 anos ela se destacou pela inovação, né? Inovação no mundo, né? A Cannes popularizou o diesel na aplicação comercial, não foi a inventora, mas ela popularizou. De lá para cá ela teve toda essa evolução, motor dois tempos, quatro tempos, mecânico, elétrico. Nos últimos anos ela se especializou em trazer soluções arrojadas em emissões. Chegamos aos 100 anos com muito sucesso, mas nós temos consciência como Cannes de que as coisas estão mudando. Esse é o primeiro ponto. As coisas estão mudando e nós precisamos trazer todo esse portfólio de alternativas e estamos trazendo. Né? A gente tem já avançado em desenvolvimento de soluções elétricas, híbridas, combustíveis alternativos e até células de combustível, que para mim também vai imperar num outro futuro. Como isso se aplica ao Brasil? Essa é a questão. Né? Então, no Brasil, nós estamos bastante atentos à transformação. Nós não estamos afobados. Né? Nós estamos com o Cannes já trabalhando com alguns clientes, mas provavelmente a Cannes não vai ser a primeira empresa a trazer essa tecnologia, porque nós não somos uma empresa de trazer, às vezes, algumas soluções para teste no mercado, gerar manchete, e está ainda longe do ponto que nós nos orgulhamos de trazer, que é um ponto que traz realmente uma solução testada, confiável para os clientes. É certo que a gente tem clientes que nos ajudam a desenvolver, mas nós já partimos de um estágio bem avançado. O que nós temos feito é acompanhar o que a nossa matriz tem feito nos Estados Unidos, e eles estão desenvolvendo os fundamentos dessas questões, que não são poucos. Estamos desenvolvendo lá soluções no mercado de ônibus urbano, ônibus escolar, caminhão de entrega, soluções até dentro de portos, soluções que têm rota planejada, né, e avançando. E traremos para cá. Nós estamos conectando com algumas montadoras que estão aqui, né, para testar esse conceito. Eu imagino também que isso é necessário, isso vai levar, mas vai levar ao futuro. Por outro lado, como realidade do Brasil, nós também vamos entendemos. Trabalhar no enquanto isso. No enquanto isso. Né? Enquanto a tecnologia não está madura, porque existem esses desafios do elétrico, dois deles são a densidade de energia, né, que faz com que você tenha que ter soluções pesadíssimas dentro dos veículos para dar autonomia, e a outra é o custo. Né? O custo tem que chegar ainda num estágio que dê retorno ao usuário, ainda não chegou lá. E a densidade de energia se reflete em peso. Posso dizer para vocês, você imagina um ônibus urbano elétrico hoje, né, ele tem toneladas ali de bateria para dar a mesma autonomia, o mesmo range, né, que os outros. É uma solução que não está pronta. Nesse meio tempo, nós imaginamos que no Brasil uma solução, melhor combinação possível, talvez esteja no gás. Porque o gás é uma tecnologia pronta, né? É uma tecnologia que custa mais caro que o diesel, mas muito menos que o elétrico. Não traz essa questão de peso. Nós temos soluções na Cannes que nós chamamos de ultralimpas. Nós temos, além do pré-sal, o pré-sal caipira, né? Pessoal caipira, etanol, né? E o próprio biometano, etc. Exatamente. Então a gente acha que o gás, no meio tempo, enquanto o elétrico não chega lá, né, ele é uma solução ótima para o Brasil, né, para centros urbanos, para ônibus e até caminhões que eu quero em nicho, não tem disponibilidade. Por quê? Tecnologia pronta.
investimentos tem que ser feitos em infraestrutura, mas muito menor que o elétrico. Né? Se a gente imaginar também que nós temos, segundo algumas das estatísticas, porque elas nunca batem uma com a outra, né, a gente teria cerca de 3 milhões e meio de caminhões na frota brasileira, mais 700 mil ônibus. Tem gente que diz que é menos, depende da empresa, depende da fonte da pesquisa. Certo. Tá? Vocês devem ter o número de vocês para isso aí também. Mas com isso daí, os impactos de Euro 6 em cima disso vão ser realmente o impacto da produção de um ano nesse contexto de frota é ínfimo. Tá? E o que a Cummins está pensando pra, enquanto produtora de motor diesel? Porque ela vai ter que dar assistência e algum desenvolvimento ainda nessa linha por um bom tempo. Né? Então, primeiro assim, a Cummins, quero deixar claro, nós estamos com o olho na tecnologia de futuro, porque nosso DNA é inovador e que nos trouxe aqui há 100 anos. Conheço vocês desde que vocês ainda eram azuis, antes do logotipo ainda não... Desde o tempo azul. Eu sou colorado, então para mim foi bom saber. Você ouviu falar do Roberto Cordaro? Sim. Pois é, cara, eu também conheci. Exato. Então a gente está investindo nessas tecnologias do elétrico, híbrido, célula de combustível, gás, mas a gente também, ao mesmo tempo, a gente sabe que está mudando, mas não significa que o diesel vai morrer de uma hora para outra. É, nós ainda vemos toda a década, até 2030 e adiante, ainda muito potencial para o diesel. Nós, como Cummins, a gente tem muito claro, né? Nossa liderança tecnológica nos impõe que a gente continue aperfeiçoando o diesel, não só trazendo Euro 6, mas também legislações de gases de estufa, baixando o CO2. E baixar CO2 significa reduzir consumo. E significa usar também combustíveis alternativos, como biocombustíveis, que tem menos carbono. Né? E com isso também reduzir o custo operacional. Agora, o que está na rua já, né? A Cummins está oferecendo, estamos mostrando aqui na feira, soluções de repower. Repotenciamento. Mas por que vocês retomaram esse termo? O repower é antigo na Cummins. É antigo, mas algumas coisas nos levaram a isso. Primeiro, acho que a crise que teve no Brasil aí, 3 anos consecutivos, né, nós tivemos que buscar soluções criativas. Nós temos uma rede de distribuidores que é muito ativa, é parte do nosso negócio, né, e eles também são muito capacitados tecnicamente. E eles precisando de negócio, eles mesmos desenvolveram esses repowers. Eles estão em contato aí com, não só com caminhões de frotas, mas usinas agrícolas, etc. Desenvolveram repowers para tratores, máquinas de construção, desenvolvendo esse negócio. E nós estamos percebendo que isso está tendo sucesso e a gente aposta em soluções de repower. Agora, isso para o país ainda é pouco. No país que nós nos juntamos, aqueles que advogam, que o país deveria ter uma política de modernização do seu parque. É certo que há carências financeiras, mas não podemos... De renovação de frota. Renovação de frota. Não precisa ser com o Euro 6, mas se você facilitar aí a troca de caminhões, 30 anos que tem aí, né? Caminhões que sejam Euro 3 ou que sejam Euro 5... Tirar o Euro 0. Tirar o Euro 0. Para começar, vai? Não, para começar. Porque não adianta, eu sempre falo esse exemplo, não adianta você querer purificar um balde de água suja pingando água destilada. Você tem que virar o balde um pouco. E virar o balde significa que precisamos, de alguma forma, incentivar a troca desses caminhões que não tem nenhuma legislação. Qual está o interlocutor lá em cima, né? Eu acho que nós temos que perseverar nessa na busca, no diálogo com o governo para chegar nesse ponto. Mais uma coisinha só para terminar. Vocês recentemente falavam muito em motor série G. Agora não falam mais, vocês estão falando, vão apresentar o X. E o que aconteceu com o G? Qual é a perspectiva para ele? Não, nós continuamos oferecendo o motor G, é um motor de 12 litros, motor mais leve que a concorrência. É que a Cummins está sempre inovando, a Cummins não está parada. Né? E nesse mundo Cummins, surgiu agora um motor de 13 litros também, né, que tem também, na sua categoria, tem um pouco mais de potência que o G. É outra faixa de operação. Outra faixa de operação, tem um peso menor e peso é importante. Né? Então nós estamos com 12 litros e 13 litros oferecendo. Tá certo. Né? E qual dos dois tem mais chance de chegar primeiro na luz do dia? Eu acho que... Embaixo de algum capô. Eu acho que ambos têm a mesma chance. Né? Se a gente olhar assim... Não pense só em Brasil, pense em América Latina. Né? O que nós estamos propondo aos nossos clientes
e que usem esse motor, né, para sair pela América Latina. Nós temos uma rede muito forte de distribuidores, né, para algumas OEMs eles podem facilitar. Então, mas é difícil você fazer repower com um motor que ainda não está OEM em lugar nenhum. Esse não seria repower, esse seria trabalhar direto com as montadoras, né, pegar o mercado, por exemplo. A Cummins é muito forte no México. Né? Nós temos lá 60% de participação no mercado de pesados. Né? E aí nós convidamos nossas montadoras para se juntarem lá com os motores Cummins, onde nós podemos dar um suporte imbatível. Tá certo. Tem uma tendência da Europa que já começa a ver, a partir da Alemanha, a proibição para a continuidade da produção de motores a combustão. Você deve estar acompanhando isso, claro. Isso tem a ver com a própria atuação de Cummins na Europa. Né? E isso é uma coisa que a tendência é que tenha desdobramentos para outros lugares do mundo. E chegando aqui no Brasil de uma forma diferente. Ou seja, algumas empresas que não podem mais fazer na Europa vão fazer uma concentração no Brasil para a produção desses motores e componentes para esses veículos. Como é que a Cummins se posiciona nisso? Você acha que o Brasil vai se tornar realmente um fiel depositário do lixo da tecnologia? Eu acho que o Brasil tem oportunidades com isso. Né? Eu discordo do que seja o lixo da tecnologia, que nós acabamos de mostrar aqui. Né? Acho que tem muita tecnologia aí, né? Apesar da imagem que tem, né? Tem tecnologia grande, emissão quase zero do gás, o diesel, não sei se dá no ar. Né? Mas eu vou por partes também, que você foi sucinto, não sei se eu consigo ser sucinto na resposta. Da Europa, sim, a gente vê essa pressão, né? Pressão social, mas eu acho que depois que a poeira se assenta, etc., né? Acho que a realidade impera. Eu não estou dizendo que não vai continuar a pressão social, porque existem aí antecedentes da própria Volkswagen, etc., em relação a diesel, etc. Mas o que eu acho é que, como o Adriano mostrou, soluções como eletrificação, etc., são muletas, estamos perseguindo, mas não chegamos lá ainda. Né? E eu acho que elas vão realmente imperar se as legislações obrigarem. Primeiro, a legislação tem que ser forte, isso vai ser um impulso. E talvez a Europa possa impor legislações. Eu não sei se países como o nosso podem ou pode no sentido de seria a coisa certa a fazer dentro de um contexto onde, dentro do âmbito econômico, existem várias carências de população, etc. Será que seria essa a solução, você impor algo que tem ainda um custo de operação que não é o melhor para a sociedade? Né? Então, eu acho que lá, talvez, progrida. Tenho ainda uma visão de que pode vir a imperar um pouco mais de realidade e isso vai cadenciar o tempo. Né? Acho que talvez as restrições fiquem dentro das cidades, ambientes urbanos, né? E limitem certificações de diesel mais ultrapassadas, Euro 5, etc. Né? Nos veículos pesados, creio que não. E acho que no nosso país aqui, a realidade que deve imperar, né, tirando emoções à parte, ativismos à parte, é que, bom, se a legislação não obrigar, né, vai ficar por conta dos usuários. Os usuários vão sempre buscar um retorno econômico também. Né? E alguns frotistas que nós vemos, eles já estão hoje testando elétrico por uma questão de imagem de sustentabilidade. Mas o grande mercado ainda não, né? E se não houver retorno no investimento, eu acho que não vai decolar, certo? Primeiro no curto tempo. A hora que tiver retorno, lá na frente, como a Adriano mostrou, mais adiante, aí sim. Até lá nós temos uma oportunidade aqui no Brasil de nos desenvolvermos, trazer para cá um centro de produção e desenvolvimento de motores a combustão de baixa emissão, seja no diesel limpo, seja no gás, sejam combustíveis alternativos, sem abandonar essas tecnologias. Né? Por enquanto é isso aqui. A gente acabou de conversar com o Luiz Pascotto,
né? Obrigado. E agradeço eu o convite e a oportunidade de fazer tempo para a gente não se encontrar. Tempo. Obrigado pela presença. Você, Roberto, sou conhecidíssima, influente aqui no setor automotivo, né? E está sempre nos desafiando com perguntas, boas perguntas, né? Que nos fazem pensar. Então, obrigado, obrigado pela presença. Mais uma vez. Viu só quanta novidade, quanta coisa legal e importante que o Roberto trouxe nessa entrevista com o Pascotto? Então, deixa a sua curtida se você gostou, se inscreve no canal Marco Sino para receber as atualizações e compartilha onde você puder, beleza? No LinkedIn, no WhatsApp, é legal, no Facebook, no Telegram, onde você quiser e puder. E não deixe de comentar, conta pra gente tudo o que você achou, beleza? Então, até o próximo programa, valeu, falou!